Quando nós fundamos o Pactual, na verdade, aquilo não era um banco, aquilo era uma distribuidora, era uma DTVM. Eu me lembro que nessa época eu conheci um grande financista americano, que estava fazendo uma revolução financeira lá, e eu disse a ele, não, esse dinheiro não pode ir para um país completamente instável, você vai perder todo o seu dinheiro. Agora, nessa mesma ocasião, nós trouxemos o George Soros ao Brasil. Eu fui a Nova York, tive uma conversa lá e trouxemos o dinheiro do George Soros para aplicar no Brasil. E multiplicamos o dinheiro por 3 ou 4, em 1 ano e meio ou 2. Vou fazer uma pergunta para você. Você conhece George Soros? Conheço. Não, pessoalmente nunca tive com o George Soros, mas eu já li o livro. Quem é, né? Eu sei quem é, eu já li um livro do George Soros, conheço a história do George Soros, posso comentar da Sim. parte econômica, vida pessoal, as coisas que eu sei. Conheço então, razoavelmente só dá uma quem segurada. No Brasil é próximo do George Soros, então, como só ele dá uma age. Segurada, porque isso aqui, cara, é de semana passada, num podcast do Primo Rico. E o nosso amigo aqui, ó, estava participando para quem... Vamos lá, vou soltar aqui, vai. Quando nós fundamos o Pactual, na verdade, aquilo não era um banco, aquilo era uma distribuidora, era uma DTVM. Eu me lembro que nessa época eu conheci um grande financista americano, que estava fazendo uma revolução financeira lá, e eu disse a ele, não, esse dinheiro não pode ir para um país completamente instável, você vai perder todo o seu dinheiro. Agora, nessa mesma ocasião, nós trouxemos o George Soros ao Brasil. Eu fui a Nova York, tive uma conversa lá e trouxemos o dinheiro do George Soros para aplicar no Brasil. E multiplicamos o dinheiro por 3 ou 4, em 1 ano e meio ou 2. Dinheiro não tem carimbo, hein? É, o George Soros é um cara do mal, meu. É um cara do mal. Cara do mal. É histórico, né? Ele conseguiu colocar o Banco Central, né, o Banco da Inglaterra, o Banco Central da Inglaterra de corner, já deu uma surra no Banco da Inglaterra. Ele tem história, eu posso ficar falando agora, mas é um cara do mal. Cara do mal, o George Soros é do mal, total. O Armínio Fraga é muito próximo do George Soros, trabalhou para o George Soros. O Armínio Fraga, que foi ali do Fernando Henrique, banqueiro do Fernando Henrique, banqueiro central do Fernando Henrique. É um cara do mal. Vamos lá? É isso aí, vamos lá. Vamos dar risada um pouco, né? É muito triste tudo, cara. Quando você percebe como foi, é muito triste. Vamos lá. Vamos dar risada. Vamos ver aqui o Paim. Não, eu dou risada. É tragicômico, né? Então, vamos lá. Exército aqui. O pessoal ficou na rua aqui. Ó, isso aqui deve ser uma tortura para os caras. Vamos lá. Daí, portanto, o momento em que o general Carmona vai solicitar autorização ao presidente da República para dar início ao desfile. General de divisão Ricardo Piai Carmona, comandante militar do Planalto, solicito permissão a Vossa Excelência para dar início ao desfile cívico-militar em comemoração ao 71º ano da independência do Brasil. Permissão concedida. Eu achei que ele ia falar, eu autorizo. Eu lembrei do autorizo, cara, também. Se um dia o Brasil for invadido pela China, esse general no, em cima dessa lata velha vai ser fundamental para ir lá estender o tapete vermelho para a China. Estender tapete, prestar continência, enquanto os chineses chamando o exército brasileiro... Falando, as Forças Armadas Brasileiras são ridículas. Escreveram isso. E eles prestando continência. General Ramos, 4 estrelas, falando: não existe futuro do Brasil que não esteja alinhado à nossa amada China. O general Mourão, senador eleito pelos gaúchos, com a bandeirinha da China no dia 7 de setembro, que ele postou. Assim, cara, meu. É isso aí, meu. Ó, é chato o que eu vou fazer, mas eu e o Arthur cansamos de avisar, a gente ficou 2 anos inteiros, a gente começou a avisar em agosto, em agosto anterior, aquele famoso primeiro 7 de setembro, 2021. da regada, de 21, então a gente ficou 21, então foi 22, 23, 2 anos, a gente está há 2 anos alertando que esses generais
não são confiáveis, que iam aprontar tudo. A gente alertou ali no 7 de setembro de 21, alertou depois em 22, alertou no 8 de janeiro. Cara, meu, não foi falta de aviso, cara. Avisamos, meu. Eu tô falando para vocês, vocês não acreditam em mim. Se um dia, na Bolívia, coitadinha da Bolívia, você encosta ali, você manda lá o batalhão de choque do Mato Grosso, dá uma surra lá na Bolívia, cara. Mas, meu, se um dia uma China, pau valer, chegar e encostar uns navios aqui, não precisa nem encostar, né? Porque já tem Howard, já tem tudo. Mas se um dia desse uma engrossada física, meu, tapete vermelho, cara. Ia ser ridículo. Aí. E custa caro, hein? A gente não está mal equipado por falta de dinheiro. A gente está mal equipado porque o dinheiro vai para a coisa errada. A prótese peniana, a Viagra. Entendeu? Porque o Brasil gasta... O orçamento é 660 bilhões de reais por ano. Vamos lá? Feriadão. Peguei. Vim pescar um peixinho aqui, ó. Acabei de pegar, ó. Só que por enquanto, só peixe pequenininho. Vamos ver se mais pra frente a gente pega o maior. Voltei da pescaria, tomei um banhão e refletindo. Cada peixe a sua isca. Pra pegar bolsonarista. Aproveitando, dado que a gente falou de relógio, próxima sexta-feira vai entrar o Sem Filtro, novo horário, às 8 horas. A gente se vê lá. Um abraço.